make you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. But I don't know that much about you, what things you like and what you don't. It's not that long since I met you for the first time. You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask you, ask you all my questions, get to know you better. How can you be trusted? Will you take me for granted? And will you lock me down? I know I'm feeling something for you. The way you look, the way you act, and how you move. It kinda makes me go crazy. Slow, work things out so you don't let me go. When I come real close, I don't wanna get hurt, 'cause I'm not ready to give you my heart yet. Before I'm too invested, I should probably ask you, ask you all my questions, get to know you better. How can you be trusted? Will you take me for granted? Before I'm too invested, I should probably ask you, ask you all my questions, get to know you better. How can you be trusted? Will you take me for granted? And will you lock me down? Before I'm too invested, you should take it easy. Galera, começando esse vídeo, respondendo já várias perguntas, o Tatu não morreu. Eu fiquei gritando, Tião, para, e ele não parava. E aí eu peguei, comecei a correr, porque quando eu corro, eles correm atrás de mim. E na hora que eu corri, os dois correram atrás de mim, né, Pipoquinha? Que sempre que eu corro, eles vêm atrás de mim. E o Tatu se escondeu e não morreu. Então, gente, esse foi o fim, mas... Pra quem não entendeu, eu estava gritando sim pra eles pararem de morder o Tatu, mas final que o Tatu sobreviveu e eles correram atrás de mim e voltaram pra casa. When I look at you, I see Georgia. I see sunshine headed my way. Baby and a mother, sweetest thing that I'll ever be. When I hold you close, I hold everything. Every breath you take, a song I
2000 anos depois. Almoçar aqui agora, acabei de chegar da rua, fazendo os provadores. Vou deixar aí os rios aqui do lado pra vocês verem. Olha que delícia, gente. Feijão andu, uma saladinha. Isso aqui é hora pro nobis e arroz branco. Hora pro nobis com filé de frango, né, mãe? 2000 anos depois. Olha o que ele trouxe pra mim. Que coisinha mais fofa. Obrigada, meu príncipe. Eu te amo. Oi? Ele fez. Você que fez? Uhum. Meu Deus, que obra de arte. É sua mãozinha? Uhum. Que lindo, mostra pra Guti, ela tá olhando. Correu, correu? Vai lá dar o presente pro tio-ti. Tá lá no fundo. Presente! Que é isso? Ele falou que não podia dar pro tio-tio, que ele ia comer tudo. Ele falou. Você falou, não falou? Olha só, gente. Hoje foi dia de pegar algumas coisinhas lá. Que o Aaron fez. Olha o sapinho que ele fez. Você sabe pra que é esse sapinho, né? Você coloca no ladinho pra ti, vai boiar e o sapinho fica aqui em cima. Sabia? Esconde, esconde, esconde. Quem chegou, será? De quem é aquele carro lá? Hã? Ah, só falta ele. Ah, tem que dar um susto. Hoje eu saí, falei, vou mostrar aqui a rotina hoje, o que eu vou fazer. No fim, gente, não deu pra mostrar quase nada. Nossa, eu estou, olha a cara de acabada, pessoa. No fim, foi tão corrido que eu quase não consegui mostrar muita coisa. Depois que eu almocei, eu fui almoçar, já era bem tarde, já era mais 3 horas a hora que eu fui almoçar. Ali na casa da minha mãe. Saí da Mal, fui na Planeta Modas, depois passei mais em alguns lugares e depois fui pra minha mãe. Então, tô aqui, ó, desviando das postas, cheio de posta. Deu uma chuva muito boa antes de ontem. E aí tá lotado de posta, quer ver? Vocês estão vendo lá na frente, brilhando? Tá cheio de posta. E aí, acabei que eu não consegui mostrar muitas coisas de hoje pra vocês. Agora eu tô indo pro rancho, já são... Deixa eu ver que horas são... 6h40. Já são 6h40, já. O sol já se pôs. E o Aaron hoje... Tem natação, ele e o Léo estão indo pra natação. E eu tô indo lá pra casa agora, vou fazer meu exercício com a Jan. Gente, eu engordei demais esses últimos meses, demais, demais, demais. Mas eu tô comendo muito, entende? Então eu sei qual é o motivo. Estou fazendo jejum toda quarta-feira de 24 horas, fiz uma promessa. Mas... Que no caso é amanhã, mas... Mas... É, esse jejum que eu fiz não é com o propósito de emagrecer. Eu tô, fiz uma promessa e tô fazendo jejum de 24 horas, né? Toda quarta. E aí... Mas não é com o propósito de emagrecer, sabe? Mas eu tô querendo fazer alguma coisa com o propósito de emagrecer. Porque, gente... Uma luz vermelha ali, meio estranho. Porque, gente, eu engordei muito, muito, muito nesses últimos tempos. Vocês estão vendo a luz? Aquela luz mesmo, ó. Não sei de onde tá. E comendo muito, sabe? Eu acho que é ansiedade. Nossa, eu preciso meditar, isso sim. Ficar... Respirar, fazer os pranayamas. Essas coisas assim. Porque pensa, meu Deus, olha. Ontem eu tava morrendo de vontade de comer lanche. Falei, Leonardo, você pode passar fazendo favor no mercado, pegar um pão, um hambúrguer. Aí ele pegou, passou no mercado e comprou. Ele tava lá em Maringá, ele passou no Atacadão lá no Açaí. No Açaí, eu falo Atacadão, mas é Açaí, aquele da saída lá. E pegou uns hambúrguer bem grossão, assim, bem gostoso, com uma delícia. Eu adoro fazer os lanches. Que eu faço aquela maionese caseira, sabe? Comer dois só dois e grandinho. E hoje vocês viram o pratão, a minha mãe até falou assim, você vai mostrar esse prato aí? Pensa, gente, o pessoal come mesmo. Então assim, não é sem motivo que eu engordo. É com motivo.
Mas eu sei que quando eu quero emagrecer, eu emagreço. Só falta eu virar a chave da minha cabeça e falar: minha filha, vamos lá. Então tô precisando fazer isso, me corrigir, seguir o meu projeto aí de emagrecimento, que eu sei que dá resultado, eu sei o que fazer pra emagrecer. Só que tem fases que parece que a gente não tem forças pra resgatar, né? Mas vou resgatar e vou começar agora. Agora vou chegar em casa, minha refeição hoje vai ser saudável, fica vendo. Fazer exercício, depois eu vou comer só proteína e eu vou tomar banho e falar: barriguinha, aguenta. Que é uma questão de adaptação. A gente come um monte, daí quando a gente tenta comer pouco, a gente sente fome, a gente fica acordado porque tá com fome. Mas é tudo adaptação, gente. A mesma coisa, eu tava pingando neossoro, direto, pingando neossoro, e tava de novo voltando, sendo que eu já fui assim, de pingar muito sorine, naridrim, demais, e vivia, respirava a base disso. E agora eu tava com neossoro, tava pingando neossoro já, direto, já fazia acho que mais de um mês que eu tava pingando sempre, por conta de rinite alérgica, sabe, essas coisas assim, e aí... comecei e não parava, daí tava pingando sempre. Eu perdi o meu neossoro e eu não achei mais. Eu procurei tudo ali também, não tinha mais nenhum em casa. E aí fiquei de um dia pro outro sem pingar. Aí no outro dia eu também não fui pra cidade, fiquei fazendo as coisas lá no rancho, não pinguei também. Então foi 2 dias. Daí hoje eu tava indo pra cidade, poderia comprar um, mas aí eu falei: quer saber? Larga a mão desse negócio. E estou sem pingar já há 3 dias. Então, gente, tudo é questão da gente se policiar e falar: eu consigo viver sem isso, vivi até hoje sem isso. Cheguei, já treinei, fiz o meu treino com a Jan. Lembrando que tá tendo sorteio pra você ganhar aí o programa Jan Carabel. Com a gente, sabe o lanche que eu falei pra vocês, gente, que eu comi ontem, ó, sobrou, só esquentei, filho, se encheu de maionese. Olha como ele come o lanche, meu Deus, ele desmonta tudinho pra comer, ó. É bom que dá pra mostrar, ó, tinha mussarela, batata palha, hamburgão, maionese, né, tá gostoso? Você gosta de comer desmontado? Filho, se encheu de maionese, meu amor. Coisa linda. Você é linda. Você é linda. Ai, que gostoso. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to want.